Fala, rapaziada! Beleza? Sejam todos muito bem-vindos à casa do vovô, rapaziada. E hoje, quinta-feira, horário que o vovô tá brincando aqui, ó, 4h44 da tarde. Tô com essa merendinha aqui e a gente vai brincar e se distrair um pouquinho aqui, ó. Nós vamos pescar na Lagoa do Halloween. E eu já quero aproveitar para lembrar a todos vocês que todo o conteúdo que o vovô aqui faz e traz aqui para dentro do canal é apenas para o entretenimento de todos vocês, beleza? Então vamos lá, turma, vamos lá. Vou fazer o seguinte aqui, ó. Vou colocar aqui nas rodadas rápidas e a gente vai pescar daquele jeitinho, né? Que vocês aí já sabem, né? E torcendo aí pra gente conseguir levantar a nossa merenda, rapaziada. É, vamos tentar aí. Ó, colocar aqui 3 rodadinhas nessa. E vamos lá, vamos lá. Vamos ver se o nosso pescador aí, o Carcará Sanguinolento, hoje, ó, tardezinha de quinta-feira, se ele faz a boa pra gente, hein? Vem, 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 veio, nosso primeiro. 4 escate não, 4 escate não, 4 escate não. Boa. Isso aí. 3 escate, rapaziada. Nada de bônusinho com 4 escate ou 5 escate. E turma, vocês aí que gostam de brincar, vocês que gostam de se distrair, vocês que curtem esse tipo de passatempo, galera, manha do gato, gente, manha do gato. Brincar aí, pra quem gosta de brincar, com inteligência, sabedoria, responsabilidade. Não cometam aí a loucura de querer usar aquilo que possa vir a fazer falta na mesa de vocês. E nunca use aquilo que é de compromisso, hein? Isso aqui é diversão, turma, é diversão. Brincar, mas brincar aí com os pés no chão, gente. Vamos manter aí o autocontrole, rapaziada. Não inventam moda, rapaziada. Não inventam modas, pelo amor de Deus. Bom, aqui pelo menos deu uma... devolveu ali legal, né? Boa! Nossa, gente. Faltou um pescador aqui, galera. Um pescador. Meu Deus do céu. Ah, turma, vou fazer o seguinte aqui. Já que eu subi um pouquinho essa merenda aqui, eu vou levantar esse negócio aqui. Vou colocar na merendinha de um cruzeiro, gente. Vamos lá. Merendinha de um cruzeiro. Vamos ver se a gente consegue pegar um outro bônusinho aqui um pouquinho mais alto. Tentar, né? Tomara que a gente consiga. Tomara. Vamos, vamos. Agora é essa daqui? Vamos tentar essa daqui mesmo, vamos. Voltar aqui um cruzeiro. Tentar, tomara que a gente consiga, né? E o vovô aqui brincando dessa forma costuma dar muito certo lá no Bonanzinha, Natalino, o Blizzard. E por incrível que pareça, agora o nossa lagoa aí do Halloween tá aceitando. Mas ultimamente não aceitava não. Turma, desculpa aí os barulhos, tá? Essa hora aqui, na parte da tarde, é muito movimento. É um vai e vem de moto danado. Tá, estamos lá na 300, né? Brincar assim, galera, é até que legal. Um pouco cansativo, mas eu gosto. Eu gosto de brincar assim. E deixa eu ver agora, essa daqui, né? 3.5, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos ali na 400. Eita, desci demais. Como é que a gente consiga pegar o bônus, né? 400, 4.5, ó. Beleza, vamos descer. É, turma. Opa! Vem, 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 vem. Só vinha, só vinha. Vem nada, duvido. Foi uma rodada, né? 2, 3. Vamos lá, vamos tentar pegar lá no alto agora, ó. Aqui.
Nossa, gente. Estamos lá na 500, né? É, turma, agora vai ficar um pouco salgado, hein? Beleza. 3, né? Tomara que dê bom esse negócio. Nossa, 7,5, turma. Nossa, vem. É só vir, Scat, Não vem não. Não vem não, turma. Oh, meu Deus do céu. Vamos descer aqui de novo. E vamos tentar, hein? Vamos tentar. Nossa. 3 rodadas. Vamos descer de novo. Nossa, conexão de baú ali seria top lá no alto, hein? Pegar 5 baúzinhos aqui no alto aqui, ó. Essa daqui, né? Vamos lá. Meu Deus do céu, gente. Galera, vou descer esse negócio aqui. Vou colocar aqui, ó. Beleza, agora o que eu vou fazer? Colocar essa. Tá, agora vamos. Essa daqui. Beleza, vamos descer. Tentar, né? Vamos. Olha qual, hein? É 5, né? Essa daqui, ó. Nossa, vem. Só vem, cara. Veio, pegamos, turma, pegamos. Nossa, gente, que isso, rapaziada. Agora é torcer pra dar bom, gente. Torcer. Nosso pescador vir ajudar a gente, né? Ó, veio o primeiro. Tá, 2 peixinhos ali, beleza. E galera, recadinho aqui também importante, tá? Pra todos aí que acompanham o canal do vovô, que gosta dos conteúdos, que tá sempre aí curtindo os vídeos. Se por um acaso um de vocês aí, ó, tiver qualquer probleminha aí na retirada da merendinha de vocês, aqui é onde eu brinco, na casa atual, tá? Na casa atual, passamos pra X2, beleza. Passamos pra X2, tem umas 4 rodadas ali. Então, ó, se vocês foram cadastrados aí, fizerem um cadastro aí através do meu link aí, né? E na hora da retirada da merendinha de vocês tiverem qualquer tipo de problema, galera, procura o vovô lá no tele do vovô, tá? Procura o vovô lá no tele do vovô pra gente tentar aí ajudar vocês. Tá bom, galera? Então, ó, se vocês fizeram o cadastro aí através do meu link na casa atual, a atual casa que o vovô tá brincando e trazendo aqui pro canal a casa do vovô, se por um acaso vocês levantaram o baiaco de vocês lá, fizeram a boa ali e teve qualquer tipo de problema na retirada ali da merendinha de vocês, galera, vai lá no tele do vovô, gente, me procura lá. Vovô, o senhor vai conseguir resolver meu problema? Não sei, gente, não sei, mas vamos tentar, né? Já aconteceu problemas aqui em outras casas que a gente brincava, em outras casas que a gente se distraía aí. E foi de boa, gente. Foi de boa. Claro que uma hora ou outra entra uma aí que trola a gente, né? Não tem jeito, rapaziada. Isso faz parte da vida. Não tem como fugir, rapaziada. Não tem como fugir. Uma hora ou outra entra uma aí e trola a gente. Infelizmente trola. Seria bom que isso não acontecesse, né? Mas acontece, turma. Acontece, infelizmente. Mas enfim, galera. Enfim. Ó, vamos lá, ó. 10 rodadas aqui no X3, chegamos no X3. Tomara que não trole a gente, né? E toda semana, galera, toda semana o vovô tá trazendo uma casa nova, tá? Toda semana o vovô traz uma casa nova aqui pra dentro da casa do vovô, pra gente se distrair, turma. E se vocês fizerem ali se vocês fizeram, né? Fizeram ali
cadastrozinho de vocês através do meu endereço ali. Na casa nova que eu sempre trago aqui pro canal. Galera, teve problema com a merendinha de vocês ali? Tele do vovô, gente. Lá no Tele do vovô. Me procura lá. Às vezes eu demoro a responder devido, né? O trabalho do dia a dia aí. A correria. Enfim. Gente, uma rodada no escuro e o X10. Vem, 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 vem. Não vem não, gente. Não vem não, turma, não vem não, mas ó, 790, ó, nesse daqui, ó, 790. Aqui eu vou parar, galera, aqui eu vou parar. Tô jogando a toalha, rapaziada, tô jogando a toalha. Eu duvido ficar nesse negócio aqui, ó, duvido. Deixa eu atualizar esse negócio aqui, ó, 799. Galera, tô saindo fora, rapaziada. Esse foi o vídeo. O vovô fez com muito amor e carinho. Tô trazendo aqui pra dentro do canal somente pro entretenimento de vocês. E eu peço o de sempre, galera, o de sempre. Curtam o vídeo aí, deixa o teu joinha aí no vídeo, não esquece não. E eu convido vocês, que ainda não é inscrito aqui no canal, a se inscrever e ativar aí o sininho das notificações. Porque toda vez que eu vou trazer um vídeo novo aqui pra dentro do canal, vocês vão ser notificados. Quando vocês ativarem o sininho aí, ó, beleza? Rapaziada, uma boa tarde aí de quinta-feira para todos. Que o nosso bom Deus venha guardar, proteger e abençoar cada um de vocês, dando muita paz, prosperidade e saúde. E se for da vontade do nosso bom Deus, e se assim ele permitir, o vovô vai estar de volta, trazendo mais um vídeo para vocês, para o entretenimento de todos, beleza? Um abraço carinhoso do vovô, fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, rapaziada. Tchau, tchau, galera. Tchau, tchau.